estamos aqui na Câmara dos Deputados, acompanhados de vários presidentes de entidades estaduais, de muitos prefeitos e prefeitas e do nosso sempre presidente Paulo Zilkowski. O presidente Paulo Zilkowski acabou de sair de uma reunião com o presidente Rodrigo Maia e alguns governadores, e ao mesmo tempo eu estava numa reunião na residência do presidente Davi, que é o presidente do Senado, tratando da mesma matéria, para que a gente possa incluir estados e municípios na reforma da Previdência quando ela chegar no Senado Federal. E isto ficou acertado com o presidente Davi, onde eu estive presente, e com o presidente Rodrigo Maia, que a CNM esteve representada pelo presidente Paulo Zilkowski. Então nós estamos confiantes de que podemos sim, temos espaços para incluir os municípios na reforma quando ela chegar no Senado Federal. Apenas complementando, a forma vai ser a seguinte: esse relatório que está sendo votado nesse momento aqui na Câmara, ele vai ser votado na sua integralidade, ou seja, excluindo estados e municípios. Vai para o Senado. Quando chegar lá, ele vai ser processado essa emenda constitucional e o Senado vai votar também na sua integralidade, para que não haja emenda para dificultar o encaminhamento. Em paralelo e ao mesmo tempo, o Senado apresentará uma emenda incluindo estados e municípios e Distrito Federal na reforma da Previdência, na mesma reforma da Previdência. Só que com a emenda do Senado, está havendo esse entendimento, que promulga-se o que foi da Câmara para lá, que é comum entre a Câmara e o Senado, e a emenda do Senado, já votada por ele simultaneamente, vem para a Câmara e na Câmara também será votado, incluindo estados e municípios. Agora, o que nós temos que ter o cuidado? Primeiro, é que se construa no Senado, e o presidente Haroldo já acertou com o presidente Alcolumbre, é de que se coloque aí, atenção, se coloque separadamente um artigo incluindo os governos estaduais, os estados, outro artigo incluindo os municípios e Distrito Federal. Por quê? Porque quando vier para a Câmara, a dificuldade não é no Senado, a dificuldade é na Câmara, onde há resistência com os governadores, nada contra os governadores. Mas nós temos que trabalhar separado, porque há mais viabilidade de aprovarmos o nosso artigo incluindo os municípios que em conjunto com os estados. Portanto, o dever agora de vocês, dos prefeitos, de todo o Brasil, é se reunirem com as suas entidades estaduais, com os senadores do estado, né, Haroldo, e firmarem um documento para que esse é o acordo construído com a possibilidade de nós retornar e participar da reforma da Previdência, tão importante para nós. Esse encontro deverá acontecer nos estados agora durante o recesso. Convocar todos os prefeitos de cada estado, junto com a entidade estadual, o presidente da entidade, o senador, e chamar os senadores dos seus estados. E ter até um documento firmado apoiando isso que foi relatado aqui por mim e pelo presidente Paulo. Ok? Vamos lá. Abraço.